E é uma alegria muito grande de poder compartilhar com você, neste momento, uma porção da palavra de Deus. Agradeço a Deus pela vida do nosso pastor, José Wellington, por ter esta visão de colocar e fazer esse empreendimento que é para o benefício e o crescimento da obra de Deus e que a palavra do Senhor possa chegar e tem chegado em lugares que às vezes nós não conseguimos ir, não conseguimos estar, mas a palavra tem chegado nos hospitais, tem chegado nas cadeias, tem chegado nos lares. Por mais que você seja uma pessoa anônima ou desconhecida, a palavra tem entrado no teu lar. Talvez você nunca entrou numa igreja, mas o Deus da igreja, o Senhor da igreja, que é Jesus, tem chegado até o teu lar. Agradeço ao pastor Jessé pelo convite. Sempre tem nos convidado e tem sido uma honra poder hoje estar aqui e compartilhar uma porção da palavra. Meus queridos, um texto muito conhecido da palavra de Deus, no Evangelho de Mateus, capítulo de número 11, versículo de número 28, diz o seguinte: Vinde a mim, todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Esta palavra não é exatamente uma palavra direcionada somente, exclusivamente, aos pecadores, a pessoas que não conhecem Jesus, que não tiveram conhecimento, do amor desse Deus. Mas esta palavra, Pastor Jessé, embora nós usamos ela para pregar aos cultos ao ar livre, cultos evangelísticos, mas essa é uma palavra para crente, Maravilha. porque crente também se cansa, É verdade. crente também se fadiga, Se crente estressa. também se estressa, crente também se entristece, É verdade. crente também é sobrecarregado. Não é porque nós aceitamos ou conhecemos Jesus, seguimos a Jesus, que somos pessoas, humanamente falando, invencíveis, incansáveis, pessoas que não sentem vontade de desistir, de parar. Continuamos sendo seres humanos. Assim como na ficção, somos não, nenhum super-herói, nem homem de ferro, nem Exatamente. Superman, né? Nós não podemos esquecer que somos feitos de carne e de osso. É. E infelizmente muitas pessoas eles se esquecem e muitos líderes, que não é o caso da nossa liderança, falando do nosso pastor, da nossa liderança, muitos líderes aí, pseudos líderes, se esquecem de deixar essa parte claro àquelas pessoas que seguem uma denominação ou os seus ensinos, e eles pensam que quando as pessoas entram para determinada igreja ou determinado ciclo religioso, eles acham que as pessoas se tornam invencíveis, que não ficarão mais doentes, que não se cansarão, que não É terão verdade. desânimo. Mas esta palavra, ela é direcionada, eu quero direcionar ela exatamente para os crentes, para pessoas que já tiveram contato com a palavra de Deus, já tiveram uma experiência com Jesus, e talvez hoje você se encontre cansado, talvez hoje você se encontre desanimado. Talvez você pense que foi por acaso que você sintonizou esse programa e você se sente triste, está abatido, angustiado e você tem se cansado, porque chega um dia na vida que todos nós nos cansamos. O motorista, ele nos primeiros dias de trabalho está todo motivado porque ele vai começar a dirigir. Mas os dias vão passando, os meses vão passando, o ano chega e ele chega um dia que ele diz: Eu estou cansado. Todo trabalhador, no seu primeiro dia de trabalho, ele está todo animado, ele está todo motivado, mas os anos se passam e chega um dia que ele diz: Eu estou exausto, eu estou cansado, eu não aguento mais. Porque o ser humano é assim, ele se cansa. O ser humano é assim, ele sente canseira, ele se sente abatido. Então, esta palavra que Jesus está dizendo no Evangelho de Mateus 11, 28, Vinde a mim todos vós que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei,
Isso não é só para pecador não, pastor Jessé. Aleluia. Isso é para crente. Glória a Deus. Inclusive, isso é para pastor também. É verdade. É para obreiros, é para pregadores da palavra de Deus. É para aquelas pessoas que, às vezes, têm ajudado outras pessoas a sair de determinadas situações quando elas mesmas estão cansadas e exaustas. Precisando também de ajuda. Precisando. Então, é para essas pessoas, é para você que Jesus está dizendo, vinde a mim. Aleluia. Você que está cansado, é todos. Ele não cita denominação, ele não cita nome, não cita posição social, não cita cor. Ele não cita status. Ele está dizendo, é todos. Se você está cansado, essa palavra é para você. Glória a Deus. Se você está desanimado, essa palavra é para você. Maravilha. Se você está angustiado, não importa se você é pastor, se você pregou ontem e Deus operou, batizou, renovou, salvou. Mas hoje está cansado, essa palavra é para você. Glória Vinde a Deus. A mim. Então receba essa palavra essa tarde ao teu coração como vindo da parte de Deus. Ele tem alívio, porque no verso 29, ele vai dizer, tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque eu sou manso e humilde de coração. Verso, e encontrareis descanso para a vossa alma. Amém. Então, amém. Descanso é só em Jesus. Amém. Descanso verdadeiro é só em Jesus. O máximo que nós podemos fazer, às vezes, na nossa vida, é tirar uns dias de férias. Mas quantos que não tiram férias e voltam das férias mais cansados de quando começou as férias? É verdade. Pessoas que dizem, eu vou dormir um pouco mais cedo porque eu estou exausto, eu preciso descansar. E ele acorda mais cansado de quando ele deitou. Porque às vezes a canseira não é só no corpo físico, é a mente que está cansada, é a alma que está cansada, é o espírito que está abatido. Mas Jesus nessa tarde, através dessa palavra, ele está dizendo, vinde a mim. Talvez está precisando você voltar àqueles velhos tempos que você orava, que você consagrava, que você tinha uma intimidade maior com Jesus, tinha uma intimidade maior com a palavra, e você foi se deixando e foi se cansando até mesmo disso. Mas Jesus ainda continua no mesmo lugar, com a mesma disposição, com o mesmo poder, com a mesma Aleluia. Glória, Aleluia. Dizendo, vinde a mim. É você, talvez, é dirigente do círculo de oração e está cansada. Você que é pastor de uma congregação e está cansado, dizendo, não aguento mais. Você, irmã, esposa de obreiro, que está cansado. Jesus está dizendo, pare um pouquinho e olha o que eu estou dizendo a você essa tarde. Vinde a mim, você que está cansada, sobrecarregada, eu vou te aliviar. O jugo dele é suave, o fardo é leve. E ele está dizendo que quem vem a ele encontrará descanso para a sua alma. Só para encerrar, pastor Jessé, já falei demais. O jugo é uma espécie de um aparelho que o agricultor usa para prender o pescoço de um boi ao outro, para ligar um boi ao outro, para os dois juntos puxarem a carga. Então Jesus está dizendo assim, olha, eu estou andando, o meu jugo é suave. Se você quiser colocar esse aparelho que está no meu pescoço, nos meus ombros, sobre o seu, eu te ajudo a carregar a carga. Eu vou dividir a carga com você. Ninguém quer dividir coisas boas. A gente, às vezes, quer dividir e quer compartilhar com alguém aquilo que é de ruim, ou quer jogar para fora e quer falar, expressar. Mas Jesus está dizendo assim, eu me coloco à disposição Aleluia. Para dividir a carga com você. Maravilha. Que Deus nos abençoe em Cristo Jesus. Muito obrigado, pastor, por esta oportunidade. E, mais uma vez, reforçando. Hoje à noite temos um grande culto aqui na Ademoca Sé, tá? Todos são convidados. Na rua Luiz Gama, 174, aqui na Moca. Venha participar, Deus tem uma palavra no teu coração. E também sábado agora, segundo sábado próximo agora, é o nosso grande culto de Santa Ceia. Toda a igreja estará reunida para relembrar a morte e sacrifício de Jesus. Você é o nosso convidado especial. Deus abençoe em Cristo Jesus. Muito bem, você Glória ouviu aí uma mensagem poderosa da parte de Deus através do pastor Eliseu Almeida, né? Homem de Deus aqui, dirigente do setor aqui da Moca. Moca Sé, né? Tem culto lá a partir das 19 horas, como também aqui em nossa igreja sede. Deus abençoe, pastor Eliseu. Foi um prazer estar conosco aqui no programa Alerta Geral, que é um culto no lar dos irmãos. Com certeza já tem crente dando glória aí. Oh, glória. Vamos então para o próximo louvor aí, mas antes de mais...